E caminhando aqui pela Automec 2019, encontramos aqui a Valbras. A Valbras, que é subsidiária das válvulas 3B, que fabrica válvula para o mundo inteiro. Até a Ferrari usa válvulas 3B. Estamos aqui com a Giovana. Giovana, quantos anos tem aqui no Brasil a Valbras? A Valbras, ela completa 20 anos em setembro deste ano. E a Valbras, ela vem com uma proposta inovadora de trazer novos fornecedores junto com essa marca 3B para o Brasil. Bom, a Valbras, ela faz válvula de admissão, válvula de escape e mais algumas outras coisas, não é isso? Sim, a família de válvulas, perdão me castellano, correto? A família de válvulas é muito ampla, é dizer, que fabricamos válvulas sólidas, válvulas bimetálicas, válvulas nitretadas ou válvulas com cromos, válvulas huecas, válvulas de titânio e cada uma que aplica uma necessidade distinta de motores de linha gasolina, de motores de competição, motores aeronáuticos ou motores de gasolina para veículos de calle. Então aí está, a Valbras, que é subsidiária da válvula 3B aqui no Brasil. A Valbras, agora você sabe, tem os melhores produtos em válvulas para o mercado de reposição e também para as montadoras de automóveis. Você então, consumidor de válvulas, você vai ver agora, no lugar de válvulas 3B aqui no Brasil, Valbras, as melhores válvulas do segmento. É aqui na Automec 2019.